Bom, estamos aqui, estou indo para o aeroporto, estou aqui com o Uber, como é seu nome? Thiago. Estamos indo aqui para o aeroporto com o Thiago, né? É a segunda vez que eu estou usando o Uber, né? E como tem essa novidade do Uber, que já é um avanço em relação aos aplicativos, eu vou bater um papo aqui com o Thiago. Thiago, bom dia. E te perguntar uma coisa para você, Thiago, quanto tempo você está brincando aí de Uber? Vou fazer um mês agora. Vai fazer um mês agora? Isso. E aí, o que que te motivou assim a entrar no Uber? Como é que foi essa história? Bem, antes eu já trabalhava com transporte executivo e vi no Uber uma oportunidade bem legal de crescimento. Uma empresa multinacional que está crescendo conforme o tempo, uma demanda bem legal de clientes. Ah, você já trabalhava com transporte executivo, você já tinha o carro? Isso, já. Quer dizer, na verdade, para você. E quando você trabalhava com transporte executivo, como é que funcionava o sistema? Você trabalhava para uma empresa ou você era autônomo? Eu trabalhava para um, como a gente chama de cooperativa, mas na realidade não é uma cooperativa, é uma locadora de veículos em que pessoas ligam igual as antigas cooperativas, ligam e nós buscávamos e levávamos para outros lugares. Ah, entendi. Quer dizer, no fundo, então, era, entre aspas, já uma cooperativa. E no caso é a mesma coisa que aconteceu com os aplicativos, né? Isso. Pessoal que já estava operando. E aí aquele pessoal que estava trabalhando antigo, aquela empresa praticamente dançou, né? Porque todo mundo migrou para o Uber ou não? Nem todos, mas alguns sim. A maioria. Muitos continuam lá ainda. E como é que você. E lá como é que era a cobrança em relação a. Como é que você recebia? Lá nós recebíamos em dinheiro, né? Não, o percentual, você qual era o percentual que você tinha que. O cara arranjava uma corrida para você, quanto é que você pagava pra. Era mais ou menos a mesma coisa do Uber, é 20%. E comparando o antigo modelo preço a modelo atual, o que que você acha? A gente está com dinheiro de sofrer assalto na rua e tudo, pode acontecer de vez em quando. E tem essa coisa da localização dos passageiros, né? Com certeza, bem, facilita bastante. Para você, como é que bate para você essa coisa da avaliação? Eu acho que a avaliação é uma forma de manter o serviço sempre com qualidade, né? Porque um rapaz que é sempre mal avaliado é um E você tem também. Você avalia, você é avaliado e você avalia também, né? Com certeza. Você já avaliou assim algum cliente assim que não, esse cara não quero mais pegar assim no carro, assim, tipo, já teve isso, não? Ah, isso sempre tem, né? Tem pessoas que acabam transferindo para os problemas pessoais, para as pessoas que não tem nada a ver. Como meu carro é meu bem de trabalho, pessoas que batem a porta no carro, isso Entendi. causa um grande desgosto pra gente. E do ponto de vista assim, dessa briga que existe entre hoje os taxistas e o Uber, como é que você vê essa história aí? Eu vejo que tem espaço para todo mundo trabalhar, né? Tem demanda para todo mundo. Eles estão pelo contrário, a cada momento que eles acabam tentando prejudicar, eles acabam ajudando. Que vai E divulgando, né? vai divulgando cada vez mais. Depois desses problemas que tiveram, nossa demanda aumentou quase 30%. E você acha que assim é uma tendência assim, é uma tendência assim do tipo, obviamente que tem o táxi continua, etc tal, mas uma tendência assim de uma coisa mais independente do cara ter o carro dele, etc tal, surgirem outras Uber, como é que você vê essa história? Olha, eu creio que a tendência é sempre de uma maneira mais, um método mais prático, né? Um método mais eficaz. Coisa que o Uber é mais eficaz em certos pontos. Entendeu? Primeiro por ser um serviço privado. Só pessoas que utilizam e que têm a necessidade real de utilizar o Uber vão utilizar. Não é qualquer pessoa que utiliza o Uber. E não só o Uber, mas com certeza vão criar novos aplicativos, novas formas. E a tendência é o crescimento, né? A informação está aí, todos buscam e correm atrás da melhor. E você assim, nunca foi hostilizado assim, taxista, os caras nem sabem que é. Eu sou bem discreto, eu procuro não chamar muita atenção, porque
como ainda não temos uma regulação específica, eu também não posso ficar batendo boca, porque os taxistas, eles têm uma regra a seguir, eles têm uma norma. E, entre aspas, a gente está numa brecha em que não me dá o direito de ficar me exibindo por aí. Eu fico na minha... Que é porque antes você já estava operando, né? Exatamente. Quer dizer, existiu. Na verdade, não está se inventando isso, né? Sempre existiu esse tipo de serviço. Sempre. Só que o volume era menor. Era isso? Não, ou não? Nem que seja menor. O volume sempre foi o mesmo volume. Eu acho que apenas agora só veio à tona... Uma coisa que já estava acontecendo. Isso é uma novidade, né? Eu acho que isso é uma coisa que, de repente, as pessoas não se tocam. Que já era esse atendimento executivo já era uma coisa que... Já. Há bastante tempo. Desde sempre, os hotéis, a maioria dos hotéis utilizam serviço executivo. Não utilizam táxi amarelo, usam táxis executivos. Não táxi, né? Porque não são táxis. São motoristas particulares. Não. Acho que só depende agora do Poder Legislativo legislar para a gente poder começar a trabalhar. Porque tem a questão aí do imposto, né? Quer dizer, a Uber deve pagar alguma coisa de imposto por algum tipo de serviço que eu não sei exatamente qual. É, só por serviço de informação. Porque eles só unem a demanda à oferta e não tem nada físico. Uhum. É, então é uma coisa engraçada, né? Porque na verdade, toda a ideia da prefeitura de fiscalização, de garantia de qualidade do serviço, que você vai ter que fazer fiscalização e tudo, a ideia, teoricamente, é melhor atender o consumidor. Mas esse modelo de avaliação é uma coisa que, aos poucos, de maneira descentralizada, vai fazendo uma espécie de filtragem da frota, né? O cara começa a vacilar, ele é afastado se o cara vacilar? Como é que é o esquema? Porque eu acho que aqui não tem, quando você chama o motorista, você não tem o critério de avaliação, né? Você não vê se o cara... Você não tem opção de escolha, você bota e a pessoa vem. É, normalmente o mais próximo. É o mais próximo. Com a rota mais próxima. Uhum. Mas aí, assim, qual é o critério, assim, se você começar a vacilar dentro da Uber, como é que é o critério? Bem, nós temos uma avaliação de 0 a 5 estrelas, de 1 a 5 estrelas. Entendeu? Nós temos uma média, que é imposta pela Uber. Se você estiver abaixo dessa média, nós vamos para uma sessão de qualidade para poder tentar melhorar o nosso padrão. Caso isso não ocorra, você é desligado na hora. Entendi. E essa média é quantas estrelas? São 4.6. Nossa, é alta. É para manter a qualidade do serviço, que é o primórdio da Uber é a qualidade. Quer dizer, se o cara não tiver 4.6, ele é chamado para fazer uma reciclagem. Exatamente. Ah, isso eu não sabia, isso é uma novidade. E aí, então, se ele não... Aí, se ele, vamos supor, faz a reciclagem, voltou, não tá bom, aí ele é desligado. Aí mantém o padrão. Você sabe quantos taxistas tem na Uber? Tem 1.000? Não chama taxista, né? Motoristas autônomos. E tua perspectiva, assim, Thiago, você está fazendo faculdade, fez faculdade, como é que é assim, em termos assim, você está aqui como, é uma coisa que você, qual é o teu plano, assim? Bem, eu fui faculdade de Direito, estou acabando agora, estou no nono período e aqui hoje é só a forma de eu ganhar dinheiro, né? Uhum. Essa é a realidade, que eu pretendo, assim que acabar a faculdade, pegar minha carteira da ordem e começar a advogar e... Entendi. É, eu acho que tem muita coisa isso, né? Eu acho que o Uber, pelo menos, é o segundo taxista que eu estou pegando, os dois são estudantes universitários, os dois estão batalhando, né? Para você poder e tal. Só para fechar, você acha que essa coisa, eu tenho defendido isso um pouco, né? Você acha que essa coisa da avaliação pode se espalhar na sociedade? Seria bom? O que você acha? Com certeza. Tudo que a gente fizer, meter uma estrelinha em alguém e começar esse critério de estrelinha? É, o problema seria como implantar isso, né? Porque é um... Por exemplo, o poder público acho que não vai ter discernimento suficiente para ter essa... Estou dizendo no serviço de táxi. Para ter essa avaliação. Vai ser um... Com certeza. Assim como o Google, um taxímetro para poder cobrar mais, podem burlar. Funcionasse, se não tivesse como ser burlada pelas pessoas, acho que seria muito, muito avaliado. Legal. Bom, então estamos aqui, né, acompanhando, né, assim, o que tem de novidade aqui no Papo com o Thiago foi essa história da avaliação, né, do 4.6, que é uma avaliação alta, e a outra coisa também que para mim é novidade, essa questão da quer dizer, já existia, né, o Uber não está inventando uma coisa, né, ele na verdade está meio que transformando algo que já existia num processo
agora usando os aplicativos, que na verdade é a mesma coisa que aconteceu nos táxis, né? Só que agora está tendo, é uma demanda que existia que agora está vindo para o mundo digital. Bom, é isso aí.